tá no Google? Vou colocar. Isso tá no. Tá no Google. Cadê o cara? Ah, ele tá lá atrás. Aumenta. Testando, 2, 3. Fala aí, pessoal. Espera mais uns 3 ou 4 minutos aí para ver se chega mais alguém. É, vamos lá, pessoal. A gente vai começar aqui se apresentando, falando um pouquinho sobre o projeto. É, a ideia é passar para mostrar os recursos que a gente conseguiu construir utilizando software livre. Não vai ser nada muito avançado. A ideia é passar só o básico do que a gente conseguiu construir. E se alguém quiser mais informação de como construir, como fazer grupo, como fazer cursos com o Drupal, é só entrar em contato que a gente... pode passar alguma informação, pode falar até formas mais eficientes de estar construindo esse recurso. Bom, eu sou o Alberto Souza, eu trabalho no projeto Comunidade de Prática já há cerca de 1 ano e meio. Eu criei essa versão nova do sistema com Drupal, foi um trabalho de cerca de 1 mês e meio. Foi algo bem rápido para o sistema, que assim, tem muito recurso. Tem curso, tem grupo, tem amigo, tem mensagem, a gente integrou mensagem, tem bastante coisa que eu vou mostrar aqui. O projeto Comunidade Prática é um projeto que iniciou no DAB, Departamento de Atenção Básica do Ministério da Saúde. Hoje ele está tendo uma coordenação compartilhada entre o DGES, que faz parte do SGTS, Secretaria de Gestão de Trabalho e Ensino na Saúde. É a área dos mais médicos e tal, a área que cuida dos mais médicos. E, assim, a gente está pensando em melhorar ele, adicionar mais recursos, mais serviços para o futuro. O projeto já tem cerca de 3 anos.
Eu só estou trabalhando nele na metade do tempo dele, cerca de um ano e meio. E nesse tempo a gente criou um framework, estava trabalhando com o Drupal, só que eu vou falar aqui mais do Drupal. Vou me apresentar primeiro. Eu sou o Beto Souza, trabalho como programador, PHP, JavaScript, Node.js. Não sei se alguém conhece aqui o Node.js, que é uma forma de usar JavaScript no servidor. Já trabalhei com o Drupal, WordPress, já trabalhei com o Moodle, tenho vários sistemas relacionados com a saúde, tá? Criados para a saúde, revista, portal, site de notícia. Já fiz bastante coisa por aí. Eu também criei um framework, que eu chamo de WIJS. Já tem um ano e meio, mais ou menos, que eu iniciei esse projeto desse framework. Ele já tem muito recurso e a vantagem é que ele é feito em JavaScript. A gente usa no projeto, na parte de perfis, que é na parte de autenticação também, e o novo serviço de relatos. Vou passar aqui para o Thales também. Então, pessoal, meu nome é Thales Bastos e eu estou trabalhando com programação e análise de dados já tem um tempo. Mais específico, as tecnologias WordPress, Drupal e também Google Analytics. Eu trabalho com projetos de site, sistema, loja online e estratégia de marketing também. Eu comecei nessa área como freelancer e nas agências do Rio de Janeiro. Fiquei um tempo na Fundação Getúlio Vargas e agora eu estou nesse projeto do Ministério da Saúde, que é a Comunidade de Práticas. Como eu estou fazendo esse trabalho de análise de dados também no projeto da Comunidade de Práticas, eu vou falar um pouco sobre o que é a Comunidade de Práticas, para vocês entenderem por que a gente escolheu o Drupal, como o Drupal foi aplicado, e vou mostrar um pouco em números também, o que é o projeto em números. Então, esse vídeo, a gente fez ele para explicar melhor o que é a Comunidade de Práticas. Eu acho que fica legal a gente assistir ele. É um vídeo de um minuto só, é algo rápido, não sei se vai funcionar, vamos ver aqui. Só talvez não tenha som. Você não tem uma cópia local? Pessoal, a gente... Joga para lá. Ele vai tentar jogar o vídeo para ali, porque a gente não está conseguindo carregar. Espera aí só um momento. Vou colocar um microfone aqui, ele volta o vídeo e a gente visualiza. A realidade de outros lugares e diferenças para onde quer que você olhe. O Brasil é assim, plural. Mas isso não é desculpa para a gente continuar distante, no singular. Podemos dialogar, cooperar e convergir muito mais. Experiências, conhecimentos e saberes daqui, usados para mudar a saúde dos brasileiros ali. A Comunidade de Práticas surgiu dessa vontade de compartilhar. Você já parou para pensar que os principais problemas que você vive diariamente na atenção básica podem ser comuns à realidade de outros lugares? Há muito o que se discutir sobre o dia a dia do cuidado em saúde. E agora você tem um espaço perfeito para pensar junto e pôr em prática. Fazer o cadastro na plataforma é fácil, mas é só o começo. A gente avança mesmo é quando você traz suas experiências, conhece de outros colegas e constrói essa troca de fazeres através de discussões e projetos colaborativos nas comunidades e cursos. Em todos eles, você tem muito a aprender e a ensinar. Do virtual para o seu cotidiano de trabalho e para a vida dos usuários do SUS. Faça parte deste ambiente de interação entre profissionais da atenção básica. Na prática. Então, esse é o vídeo para o pessoal dos funcionários do SUS, que é o nosso público-alvo, né? Os profissionais e, mais específico, o pessoal da atenção básica. Então, atenção básica, não sei se o pessoal conhece, o Departamento de Atenção Básica do Ministério da Saúde, eles têm vários projetos de ações, como a UBS, que
que é a Unidade Básica de Saúde, a Unidade Básica de Saúde Fluvial também. Então, esse projeto, Comunidade de Práticas, ele foi pensado para esse pessoal poder trocar experiência, poder trocar informação. É, às vezes o pessoal está num OBS lá no Amazonas e troca informação com o pessoal daqui do Sul e assim e vice-versa. Então a gente tem bastante produto, a gente tem comunidades, relatos, cursos que a plataforma oferece. Deixa eu ver se a gente consegue colocar a apresentação. Então, vou seguir por aqui, parece que deu problema no cabo. Então, assim, a comunidade de práticas é isso, é um site para esse pessoal, funcionários do SUS e da atenção básica, compartilhar informações, trocar informações. Eu queria mostrar para vocês a tela inicial, mas eu acho que não vai dar, mas a gente continua. Então, vou passar para a parte de número. Assim, agora que vocês entenderam o público-alvo e para que a gente, qual é o objetivo do projeto, a gente tem atualmente 60 mil acessos mensais na plataforma, o pessoal utilizando os cursos e comunidades. A gente tem, em média, 350 cadastros mensais de novos membros. Porque a proposta também é ampliar e não ficar só no departamento de atenção básica, não ficar só nos funcionários do SUS desse departamento, mas ampliar para todos os funcionários do SUS do Brasil. A gente tem uma página no Facebook também, que tem mais de 10 mil curtidas. E tem um gráfico que não tem como vocês verem no momento, mas a gente evoluiu bastante. Assim, em março de 2013, a gente tinha, em média, 5 mil usuários, e hoje a gente já está com mais de 36 mil usuários. E os serviços que a gente oferece, os três principais, que são as comunidades, os cursos e os relatos, a gente tem mais de 108 comunidades. Então, para dar um exemplo prático para vocês, de uma comunidade, de como isso afeta o funcionário do SUS, nas UBSs, que são as Unidades Básicas de Saúde, a gente eles estão implementando o eSUS, que é um sistema, faz parte da informatização do SUS. Então, tem uma comunidade, que é a comunidade mais ativa do site, chamada eSUS. E o pessoal entra, se ajuda, como instala, tem um tutorial ou outro. Então, é bem interessante, assim, ajuda bastante as pessoas. A gente tem mais de 7 cursos também disponíveis para os colaboradores. E a gente tem mais de 4.300 relatos. Essa é a página inicial, esse é o gráfico, e eu estou nesse slide. Esse outro. Esse é o gráfico da quantidade de usuários subindo. Aí pode passar para o outro, Roberto. É algo legal nesse gráfico aqui, mostra ali entre setembro de 2012 e setembro de 2013, foi a época que a gente teve o evento da quarta mostra de experiências na atenção básica. Foi um evento que levou cerca de 7 mil pessoas de todo o Brasil, tá? Gente que era da ponta, que era enfermeiro, que era SS, gente que nunca viajou na vida. Foi até muito complicado para organizar esse evento. E a gente recolheu vários relatos de experiência de várias pessoas utilizando o Drupal na época. A gente customizou o Drupal com um formulário bem complexo, já não está nem no ar mais. A gente tem um sistema novo. E a gente vê quando a gente utiliza a tecnologia com algum objetivo que vai ajudar as pessoas tendem a se apropriar dessa tecnologia. Então, foi nessa época que a gente teve esse pico, esse crescimento. Esse gráfico só vai até 2014, hoje a gente está com cerca de 37 mil contas, tem uma boa quantidade de usuários online, mas a gente está pensando em utilizar o evento, utilizar os recursos do projeto em eventos do Ministério. A gente deve ter um evento aí em agosto ou setembro relacionado, só não lembro o nome agora, mas... Então, no próximo slide, então, tem o que eu estava falando, em números. Então, a gente tem mais de 108 comunidades. Os relatos que o Alberto explicou, nem tem como contar. Assim, aparecem bastante relatos. E na quarta amostra, que foi o evento que ele comentou, que teve o boom de relatos. Né? A gente criou bastante. São muitas experiências, que o Alberto vai até falar de algumas depois.
Então, vou passar para o Alberto agora, para ele explicar melhor como a gente utilizou essas tecnologias para disponibilizar esse serviço para o pessoal. Vamos falar um pouquinho de tecnologia, né, do que a gente usou. A gente usa como principais tecnologias de CMS, de gerenciador de conteúdo, então de tecnologia para criar esses sistemas web, o WordPress, o Drupal e o IJS. O IJS foi o framework que eu criei, que a gente já utiliza em vários serviços e também está utilizando nos novos serviços para a comunidade de práticas. Assim, por que eu criei um framework? É porque a gente precisava de recursos que funcionassem em tempo real e de algo que era bem mais rápido para alguns pontos críticos do projeto. Tá? O Drupal atende bem a parte de comunidade, a parte de cursos, de conteúdo estruturado. O WordPress atende muito bem ao blog, ao site de ajuda, mas faltava algo mais para a parte de Messenger, para a parte de comunicação em tempo real. Aí a gente avançou com o Node.js, que é um recurso feito para isso. A gente tem como os principais recursos, principais serviços da comunidade de prática, o sistema de perfis, que é um sistema de autenticação centralizado. Então, todos os sistemas da comunidade de prática usam o mesmo sistema de perfis. Ele usa o IJS, então, já que a gente vai falar sobre Drupal, não vamos tocar nele hoje. Tem o Relatos também, que assim, é o nosso serviço mais importante. Mais importante por quê? Porque é o relato da experiência de um trabalhador que está lá na ponta, de um enfermeiro, de um ACS, que é Agência Comunitária de Saúde. Eles trabalham indo na casa das pessoas, registrando o atendimento das pessoas. E assim, é um trabalho muito cansativo. Então, a gente tem que trabalhar, a gente tem um cuidado muito grande nessa parte do sistema. A gente tem um Messenger que tem na primeira versão, a gente vai criar um novo Messenger, que já está em teste, homologação. E a gente vai falar hoje sobre fóruns, que é a parte de comunidade, barra grupos. Eu chamo de fórum porque a gente tem categoria, tem temas nos conteúdos. Então, assim, a gente consegue categorizar melhor os conteúdos do que com uma comunidade como no Facebook. Mas é bem parecida também, lembra um pouquinho as comunidades do Facebook. O blog, que é o site de notícias, que é tocado pelo pessoal do DAB, pela comunicação do DAB. E assim, eles botam notícias relacionadas à comunidade de práticas e à atenção básica de saúde. E assim, o recurso que as pessoas mais usam e mais gostam, que são nossos cursos, nosso mini AVA, que foi feito dentro do Drupal. Eu vou falar sobre ele aqui na frente. Então, assim, esses são os serviços que eu acho mais importantes, mas já que hoje a palestra é sobre Drupal, eu vou falar sobre comunidade, sobre curso e, se sobrar tempo, um pouquinho de relato. Vou iniciar pelas comunidades. Tá? A comunidade é um espaço potente de troca, é um espaço onde qualquer pessoa, qualquer profissional da atenção básica pode chegar lá, pode falar alguma coisa. Eles também podem, sei lá, pode reclamar de algum projeto, algum programa do governo que não está funcionando. Isso já aconteceu. E assim, a gente não vai censurar, não vai cortar nada. O post vai ficar lá, se não for nenhuma ofensa contra outras pessoas. Tem lá nosso termo de uso. E a ideia é que, assim, se a gente tiver alguma reclamação, a gente vai repassar alguma pergunta, a gente repassa para a área que cuida do projeto do Ministério, por exemplo, o PMAC. O PMAC, há pouco tempo, ele teve alguns atrasos na hora de formar alguns dados, algumas avaliações, e teve alguns comentários de algumas pessoas perguntando, reclamando. A gente repassou para a área responsável e a área responsável respondeu. Na comunidade, a gente tem vídeo, a gente tem tipo de conteúdo, imagem, texto, links, perguntas e enquete. Tá? Todos eles são tipos de conteúdo no Drupal. E são associados com os grupos pelo módulo Organic Groups. Os mais usados na nossa comunidade são as imagens e os textos. As imagens é muito usado no grupo de SUS. Tá? E assim, as pessoas usam para reportar qual é o seu problema, qual é a sua dificuldade, ela manda lá. E também quando tem algum evento. Eu vou mostrar aqui um exemplo disso. A gente tem três níveis de comunidade, que é aberta, fechada e privada. Essa é a configuração padrão do OG e do Drupal Commons. Essa aqui é uma página inicial de uma comunidade. Quando eu entro na comunidade, se ela é pública ou se eu tenho acesso a ela, eu vou ter vou ver essa página. Que é basicamente um logo e um banner para ver a identidade visual da comunidade. Um destaque no botão de
atividade, que a gente chama de o que está rolando, uma timeline, onde eu posso filtrar conteúdos de tipos diferentes, e um bloco com atividade. É algo bem simples, a ideia foi sempre ter o mínimo de recurso possível. Por exemplo, a gente tirou o sobre, botou em um botão para poder não poluir a tela, para poder direcionar o usuário para o objetivo principal, que no caso é compartilhar conteúdo, compartilhar informação. E a gente tem um bloquinho de compartilhar. Esse é um bloco que a gente pegou do Drupal Commons. Drupal Commons é uma distribuição do Drupal, feito para criar redes sociais. E eu alterei, eu peguei o código dele, li o código dele e criei o nosso bloco de compartilhar, dando foco aos conteúdos que a gente via que era mais importante. Então, tem um texto que é só a pessoa clicar ali e enviar um texto, tem imagem, vídeo, e se ela quiser fazer uma pergunta, que não é muito normal, eu posso clicar em pergunta, que eu vou ter duas opções, dois tipos de pergunta. Só um pouquinho do workflow, é o quê? As pessoas vão ver o bloco lá em cima da timeline, vão postar um conteúdo, e o exemplo aqui é que essa usuária postou um conteúdo sobre o Dia Mundial da Atividade Física, uma atividade que ela estava fazendo ali com umas velhinhas. Ela não botou a localização, mas provavelmente a gente pode pegar a localização no perfil dela. E é legal que a gente vê muito trabalho desse tipo. Esse trabalho não é muito incentivado, tá, na área de saúde. Boa parte das pessoas que fazem esse tipo de trabalho social, elas fazem porque elas gostam do SUS, elas gostam de ajudar as pessoas. Então, ela vai lá, ela junta as pessoas, junta o grupo, inicia a atividade. E, assim, essa plataforma permite que essas pessoas tenham alguma visibilidade, permite que o trabalho dessas pessoas seja salvo em algum local. E também, o pessoal lá de cima, que é quem direciona para onde que vai o financiamento do SUS, da atenção básica, tem a chance de vir aqui e acessar essa informação. Então, exemplo de post, um post normal, é bem parecido com um post no Drupal, um conteúdo qualquer, quando você clica no Drupal, tem os comentários, tem ali a mais. Aí, o nosso gostar é um coração, então a pessoa escolheu que seria amor, a pessoa dá amor para o trabalho, para o post. Mas tem um pouquinho mais de significado para a pessoa da saúde do que a mãozinha do like. Mas funciona igual. Aqui são dois conteúdos com alguns comentários. Enquete também. Enquete é bem usado pelo pessoal que gerencia projetos. Então, por exemplo, aqui eu peguei uma enquete que o Felipe fez. Felipe, que é o coordenador do projeto. Isso já faz quase um ano. Não é relacionado à saúde, porque é uma pergunta sobre o projeto, né? Sobre a nova visual da comunidade prática. Então, teve 27 votos. E a maioria dos usuários acharam que era mais bonito, mais fácil de usar. E também estavam se acostumando. Então, a gente teve muito pouco, não teve nenhum, né, no caso, o voto negativo na época. E foi bem legal, teve um evento em Brasília, juntaram vários representantes de vários municípios. Eu não adicionei a foto aqui. E o feedback de todo mundo era muito positivo quanto ao projeto. A comunidade mais ativa é a comunidade do ESUS. ESUS, que é um projeto do Ministério da Saúde, que visa, o Thales falou um pouquinho sobre, que visa implantar ferramentas e mecanismos, software, que permita pegar informações de vários municípios, várias áreas, e juntar essas informações em um local que pode ser analisado. Então, com a informação, consigo direcionar melhor para onde vai cada financiamento, consigo saber se algum financiamento que está sendo enviado para algum município está efetivamente sendo usado, se não está sendo desviado. Ainda está em implementação, mas é um projeto bem promissor. Então, vamos para o ambiente 2, cursos. Tá, a gente iniciou uma pesquisa de cursos no início do ano passado, tá, a gente da equipe da comunidade de práticas. A gente entrou em vários sistemas de curso, Duolingo, Coursera, se não me engano, a gente já tinha conhecimento de Moodle. Só que no final a gente resolveu tentar usar os recursos do Drupal, os recursos do nosso sistema, que era de grupos, a gente já tinha um grupo naquela época, de tipo de conteúdo também, para modelar uma comunidade para que ficasse parecido, algo entre uma comunidade de uma rede social e um curso, algo que tem conteúdo estruturado, mas também tem espaço de discussão, também tem espaço de votação.
Alguns pontos relacionados com os cursos. Os cursos são abertos, a ideia é que eles são massivos e auto-instrucionais. A gente tem, cada curso tem pelo menos um facilitador, que funciona como algo parecido com um moderador, só que em vez de moderar, eles facilitam, tentam facilitar a interação do usuário com o conteúdo, facilitar a interação do usuário com o curso que está ali, e também com outros usuários. Tá, a gente tem 7 cursos, sendo que desses 7, 3 são versões do curso do autocuidado. Só um detalhe que o curso de gestão de práticas interativas e de uso de plantas medicinais, que são os dois últimos cursos que a gente lançou, assim, eles têm muito mais comentário. Apesar de ter menos usuários do que o curso de autocuidado, esses dois cursos foram feitos pensando em formas de estimular o comentário, estimular a interação entre as pessoas. Esse aqui é um exemplo de capa do curso. Quando a gente vai acessar um curso, a gente acessa uma capa com todas as informações necessárias, todas as informações relacionadas com o curso. O curso não tem uma data final. Então, eu posso iniciar esse curso, fazer a metade, continuar ano que vem, outra metade, não tem nenhuma regra contra isso. Eu também posso pegar só parte dele, posso chegar lá, baixar um conteúdo. É tudo público, qualquer um pode usar esse conteúdo, pode reutilizar. A gente teve algumas notícias, né, algumas informações que algumas pessoas usaram o conteúdo para criar curso dentro de suas unidades, porque nem em todo lugar a gente tem acesso à internet. A gente sabe que a realidade nas ACS é, assim, é muito... Cara, qual é o nome da área? ACS. UBS. Assim, a realidade nas UBS é difícil, nem sempre tem internet. Então, assim, um profissional de saúde ganha muito pouco, nem sempre ele tem condição de ter internet em casa. Então, assim, é legal que a pessoa pode baixar e pode levar esse conteúdo para outros trabalhadores da sua UBS. Unidade Básica de Saúde. Um pouquinho sobre o curso. Nosso curso mistura o conteúdo, a timeline e também o compartilhar conteúdo com conteúdo estruturado. Então, eu tenho uma barra de progressão, ali é o meu usuário, sou um membro do curso, eu aceitei fazer parte do curso, e na primeira página do curso eu tenho informações da minha progressão do curso. Para poder finalizar o curso, eu preciso finalizar uma certa porcentagem dos exercícios. Os exercícios, se eu não me engano, tem que finalizar 100%, e ler uma porcentagem dos conteúdos do curso. Quando eu finalizo o meu curso, aparece um link para baixar meu certificado. O certificado é emitido pela plataforma Arouca, a gente tem uma integração para isso, e tem uma página de gerenciamento. Na página inicial também, a primeira versão não tinha essas mensagens, também não tinha essa barra de progressão. E a gente acabou adicionando porque os usuários iam pedindo, precisavam de informação. Também no caso do botão de conteúdo do curso, a gente adicionou um botão azul e grande logo embaixo do logo, porque os usuários não estavam conseguindo achar onde a gente tinha o conteúdo, onde a gente acessava o conteúdo e navegava. Um exemplo rápido aqui de um conteúdo. Tá? Um conteúdo feito para estimular a interação. A gente está trabalhando bastante com o conteúdo de charge, com desenhos, porque é algo bem agradável de ler, tá? Algo divertido de ler. E esse conteúdo estimula que a pessoa comente abaixo desse conteúdo. Então, por exemplo, se eu pegar essa imagem teve cerca de 250 comentários. Então, assim, no Drupal, se a gente vê quem conhece, a gente tem paginação nos comentários dessa imagem. É muito comentário, é muita coisa, muita gente falando. Tem muita gente que fala que só que gostou, mas também tem bastante gente que passa informação da sua área, passa informação de onde trabalha. E aqui a gente tem os tipos de conteúdos, né, que a gente usa. Texto, que pode ter HTML, a imagem, que é essa imagem do lado, por exemplo. Um vídeo, eu posso ter arquivos anexos, posso ter quiz, onde a pessoa vai ter que finalizar esse quiz e responder tudo certo. E avaliação. A avaliação foi o último tipo de conteúdo, né, que a gente adicionou, para poder pegar informações dos usuários. Na avaliação, o usuário avalia o curso. Ela diz se está bom ou se está ruim, e manda o depoimento, até tem um exemplo de depoimento aqui de um usuário. E para deixar esse conteúdo estruturado, a gente usa categoria e unidade. Categoria e unidade são dois tipos de conteúdo no Drupal que estão associados com todos esses conteúdos assim. Eu vou mostrar uma árvore de conteúdo do nosso administrador.
tipo de conteúdo, no caso do curso, quem usa Moodle, isso aqui seria o mesmo do que recurso de aprendizagem. Tá? Recurso de aprendizagem. E para achar o conteúdo, por exemplo, eu só quero pegar as imagens desse curso, não quero andar no curso, eu não quero fazer o curso, já sei de tudo, só quero as imagens. Então, a gente criou uma biblioteca onde que o usuário que só quer a imagem, ela vai poder ir lá e vai poder buscar essa imagem dentro do curso. Vai poder ver quantos conteúdos esse curso tem e buscar, sei lá, um vídeo. E poder ver pelo nome, o assunto do vídeo, baixar esse vídeo e reutilizar. A biblioteca é como se fosse um repositório dentro do curso. Cada curso tem uma biblioteca dele. E a gente tem um ambiente de administração do curso, onde que o responsável pelo curso, hoje o responsável é o facilitador ou o administrador do sistema, pode utilizar, pode gerenciar os conteúdos e a interação dos usuários. Vou passar aqui alguns dos recursos que a gente tem, iniciando aí pelo primeiro, que eu gostei bastante de desenvolver esse recurso. Ele permite que eu adicione conteúdos no curso e também reordene e edite, veja o conteúdo, abra o conteúdo. É legal que ele também mostra as imagens relacionadas ao conteúdo que tem, eu posso clicar e arrastar ali, puxar o conteúdo para a ordem que eu quiser, desativar algum conteúdo, tem acesso a todos os conteúdos que eu posso criar. E o legal é que assim, a gente só usou a API do Drupal, a API de tabelas do Drupal. Então, está bem integrado com o Drupal, com recursos do Framework, e é o que funciona muito rápido, porque aqui eu precisava de algo rápido para poder carregar todos os conteúdos do curso em uma página só. Só o administrador tem acesso a essas páginas. Os comentários também. Os usuários podem mandar comentários para o curso. E para facilitar a vida do facilitador, ele não tem como ir em cada conteúdo, ver quem comentou, quem não comentou. Assim, o facilitador recebe e-mail a cada comentário, mas facilitador que é como se fosse o moderador, ele está responsável pelo curso. Mas ele precisava de um admin, de um local que ele consegue ordenar, consegue buscar pela pessoa, ver se, o que cada pessoa falou. Isso ajuda muito na hora de ajudar um usuário. Se o usuário pedir ajuda no meio do curso, eu tenho como ver quais foram os comentários dele ao passar do curso. A parte de integração, a gente tem uma integração com a plataforma Arouca, que imprime o nosso certificado de usuário, e para acompanhar essa integração, se o certificado foi emitido ou não, a gente tem uma página que cada curso tem essa página de gerência do certificado. Eu posso mandar o sistema enviar novamente o certificado, se travar em algum momento, sei lá, pode dar algum erro, às vezes acontece, e eu tenho como reemitir esse certificado. Também tenho como baixar o certificado, o link do certificado fica salvo aqui. Se o usuário não conseguiu receber um e-mail, quando o certificado é emitido, o usuário recebe o e-mail, e eu posso mandar o link para ele se ele não receber. E um depoimento, né, de uma usuária. A gente usa lá aquele tipo de conteúdo de avaliação para pegar o depoimento das usuárias. Dois usuários. E aqui é um depoimento de uma usuária falando que ela gostou muito do curso. Tá? Ela fez o curso de diabetes, de autocuidado. E assim, a gente recebe muito feedback positivo. Tá, esse aqui só foi mais um deles. Na parte de curso, tem muito uso. A gente tem cerca de 10 mil inscrições, com cerca de 10% desses inscritos conseguem concluir o curso. Ah, para quem conhece um AVA, tá, ambiente de aprendizagem, ambiente virtual de aprendizagem, sabe que é normal ter 5% de pessoas que concluem. Assim, é meio normal ter entre 5% e 10%. A gente tem uns 10%. Se eu não me engano, a última vez que a gente pegou essa informação, estava em 11% por aí. E é algo bem positivo. A gente está trabalhando para tentar mandar e-mail para as pessoas e está convidando as pessoas para voltarem e finalizarem o seu curso. Então, vamos para o ambiente 3. Esse ambiente não está no Drupal. Ele começou no Drupal, mas hoje ele está no nosso framework, no JS. Qual o objetivo? O objetivo é que qualquer pessoa, qualquer profissional do SUS, ele pode compartilhar o seu relato, pode compartilhar seu trabalho na plataforma. Tá? Não existe nenhuma regra para isso, a gente também tem os nossos facilitadores da parte de curso que ajudam a pessoa a preencher seu conteúdo, preencher seu relato, botar mais imagem, ver se tem alguma coisa errada no relato, pede para preencher mais, para corrigir e tal. Tem alguns exemplos aqui, quem quiser baixar depois da apresentação. Isso aqui é só um feedback rápido, só exemplos do que a gente conseguiu construir. Tá? Não,
não vou entrar no como a gente fez, nem todos os recursos que a gente tem, é muita coisa. O criar relato, que a gente usa o modal e tal, tem validação, o usuário já pode adicionar informação. A informação do criar relato são informações obrigatórias. E depois, na hora de editar o relato, eu posso editar o conteúdo da forma que eu vou vendo. Então, por exemplo, no ver relato, eu tenho uma forma bem parecida do editar. Então, eu posso clicar, editar no local, clicar e editar um campo. Um problema que a gente tinha é que o relato é muito grande. Então, assim, a pessoa começar a preencher, a pessoa não está acostumada com tecnologia, então, ela, na hora de salvar, a internet falhava, ela perdia o conteúdo. Ou então, na hora de salvar, sei lá, dava algum erro no computador, ela perdia o conteúdo. Então, para isso, a gente está usando esse recurso de salvar apenas o campo. Então, eu salvo só parte da informação. A chance de eu perder essa informação é muito pequena. O usuário clicou em salvar ali, acabou, já está salvo no servidor e ele pode fechar a página despreocupado. Só alguns detalhes. Ele tem o Edit in Place, que a gente chama, que é editar no local. Ele salva por campos. Ele tem todo o conteúdo nesse novo sistema, tem uma versão de JSON. Então, assim, o conteúdo que é público, por exemplo, o relato, tem uma versão de JSON. Quem quiser pegar o relato de experiência de quem mora no Acre, sim, a gente tem relato do Acre aqui. Quem quiser pegar esse tipo de relato, esse relato dessa área, pode pegar, pode fazer uma query, a gente pode passar informação de como, busca só essa informação. E pode utilizar em outro serviço. Pode criar outro site com relato só de uma área. Listado. Passar um pouquinho aqui da nossa estrutura. Hoje a gente conseguiu um servidor, a gente tem um servidor muito potente. Tá? Não tenho a configuração exata dele, mas ele tinha cerca de 40 GB de memória. Tinha um pouco mais de 10 núcleos. Eu tinha que pegar aqui, mas era uma máquina bem potente. Então, a gente separou essa máquina em vários servidores menores. Eu tirei bastante informação aqui do documento. Tem uma empresa que ajuda a gente com essa parte de administração do servidor, que era a Alphorid. E cada recurso, cada tipo de sistema tem um ambiente protegido que funciona se integrando ou pegando informação dos outros sistemas. Então, quando eu estou no Drupal, o Drupal vai lá no nosso sistema de autenticação e vê se eu estou logado. Se eu estou logado, ele vai pegar essa informação e vai exibir no nosso sistema. A gente também tem dois tipos de backup, um backup que é externo, outro backup que é interno no servidor, que é administrado por essa empresa. E é isso, pessoal. Essa aqui é a nossa equipe, a equipe da comunidade de prática. Ainda faltam algumas pessoas aqui. Tá? O pessoal realmente tem muita gente que é fã do SUS, que trabalha muito para o SUS, que luta pelo SUS, que vive essa vida do SUS, que é uma vida muito difícil. Tá? Quem conhece o SUS sabe que não é fácil trabalhar com as pessoas no momento mais difícil das pessoas, quando ela está doente, quando ela precisa de ajuda. Então, tem que ter um trabalho especial para isso. Esse aqui da frente do cabelo é o Felipe, que o Felipe é o coordenador do projeto. Ele realmente gosta de trabalhar sábado, domingo, feriado. A gente até bloqueia ele no feriado, no final de semana, para não mandar trabalho, não mandar e-mail, que é complicado. E é isso, eu sou o Beto Souza, está aí meu e-mail do projeto, também está o e-mail do Thales. Essas são as áreas e organizações relacionadas. Está um projeto do governo federal, que está no SGTS, faz parte do programa de saúde, SUS e do Ministério da Saúde. É isso, pessoal. Alguém tem alguma pergunta, quer mais informação? Eu achei que ia até demorar mais, mas até que foi rápido isso aqui. Oi, tudo bom? Tudo. Oi, tudo bom? Tem que falar mais alto. Meu nome é Georgia, eu venho de Florianópolis, tudo no IFSC. E o meu TCC foi utilizando o Drupal, tentando fazer um portal colaborativo de conhecimento para o curso, que nós não temos. E o IFSC já usa o Joomla e o WordPress, mas eu estou procurando realmente projetos que possam me dar uma base, porque eu quero fazer essas coisas de comunidade, os alunos poderem e os professores poderem fazer fóruns e tudo mais,
Só que eu ainda sou muito nova no Drupal e eu consegui fazer só o básico. Eu queria umas dicas de o que vocês diriam para mim, para eu baixar, porque tem muitos módulos e a gente fica perdido quem é novo. Então, o que vocês puderem, e se você puder repetir, é o Drupal Commons. Assim, não use Drupal Commons. Não? Não, não use. Porque assim, a gente usou porque a gente precisava de algo muito rápido. Mas depois a gente conseguiu lançar algo muito rápido, a gente precisava lançar algo para a comunidade e um sistema de relatos ao mesmo tempo. Os dois tinham que estar integrados em um mês. Esse era o pré-requisito. E uma equipe muito pequena. Assim, na época eu nem consegui chamar mais gente para trabalhar comigo. Então eu tive que virar sábado, domingo, feriado, trabalhando. Foi bem cansativo. Mas depois o feedback que a gente teve dessas pessoas e tal, dos administradores da área de saúde, foi muito bom. Assim, o Commons, ele te dá uma ideia do que você pode fazer com o Drupal. Tá? Você vai ver grupo, vai ver comunidade, vai ver mensagem, vai ver os comentários, vai ver os blocos dessas informações, também dos e-mails de notificação. Mas a forma que ele foi feito, tá? Ele vai te trazer alguns probleminhas internos na hora de enviar notificação para muita gente. A gente envia cerca de 20 ou 30 mil e-mails de notificação para quem segue, principalmente do curso. Então, assim, é muita coisa. E isso porque eu cortei boa parte do e-mail. Ele não conseguia gerenciar esse envio de e-mails. Por quê? Porque a forma que ele foi construído não era ideal. Então, o que eu recomendo? Que você use o Commons, veja como ele funciona. Veja como ele funciona. E instale algum módulo. O módulo principal de grupos do Drupal é o OG, Organic Groups. Só buscar para o OG. Então você pode montar ele e deixar ele no formato que você gostar, no formato do requisito e do seu projeto. Aí também pode adicionar outros grupos, módulos relacionados e tal. Rules também, para botar algo relacionado a enviar mensagem quando um usuário que é moderador posta alguma coisa. O seguir, que tem o módulo flags também, que é muito bom. Tá? São os dois melhores módulos aí para o Drupal, pelo menos que eu usei, que são mais bem feitos. Flag. Mas é isso, acho que já dá para ajudar alguma coisa. O que mais ia perguntar aí? Oi, parabéns pelo... Não conhecia, achei bem bacana. Tu mostrou aí, eu gosto das funcionalidades. Eu queria saber se comentasse brevemente, se está sem tempo, o quanto o Drupal agilizou essa criação. Queremos que isso for criado zero. E outra perguntinha também, rápida: por que o Drupal e não fazer o WordPress ou mesmo com o Joomla, que são um pouquinho mais conhecidos que o Drupal? Assim, eu sou um desenvolvedor do Drupal, tenho experiência das APIs do Drupal, não só como montar um sistema. Então, assim, eu tenho um conhecimento avançado na tecnologia. Isso permitiu que eu pegasse os recursos, que nem eu mostrei ali aquela tabela, aquela página de conteúdo ordenável do curso. Eu sabia usar a API de tabelas, então eu peguei essa API de tabelas e moldei da forma que a gente precisava. Esse conhecimento fez uma diferença muito grande. O curso é muito simples, você vai ver que é conteúdo que eu vou avançando, estruturado com categorias, e quando eu termino eu recebo um certificado, é isso. E em todo o conteúdo eu posso comentar, todo o conteúdo é público, que eu posso baixar. É muito simples, mas para poder fazer isso funcionar bem, você precisa entender muito da ferramenta. Eu entendo de WordPress, eu sei fazer blog, fazer site de WordPress. Eu não mostrei aqui o trabalho que a gente tem do blog da saúde, blog do amostrado que o pessoal fala, que é o blog que o pessoal do DAB utiliza, e que a gente mantém. Assim, é algo bem interessante. Nossa página de ajuda, nosso site de ajuda, também é WordPress. Mas, assim, para esse projeto, eu me senti mais seguro utilizar Drupal, só por causa disso, porque eu conheço. E mais rápido, eu instalei o Commons, está lá, eu sei, eu estou vendo um sistema de rede social. Tudo bem, eu tive esses problemas depois, porque a gente tem um case de um site que trabalha também com evento. Então, quando tem um evento, no evento da amostra, a gente chegou a ter 300 usuários concorrentes enviando o conteúdo em um formulário gigantesco. Então, assim, nosso servidor não aguentou na época. A gente não tinha um servidor, a gente tinha a gente comprava um serviço de hosting na época. Tá? Essa é outra dificuldade, essa parte do servidor. A gente teve que... O Felipe, por exemplo, ele pagava o servidor da comunidade prática.
Hoje não, hoje a gente tem um servidor que fica lá no Rio Grande do Norte, está lá na Universidade do Rio Grande do Norte, a parte física é gerenciada por eles, e a gente tem uma equipe que gerencia a parte de software. Então eu cuido dessa equipe de infra, desse sysadmin, vamos dizer assim, cuido dessa comunicação pessoal com a UFRN, e também cuido da equipe de desenvolvimento. Porque a nossa equipe ainda é bem pequena, acho que esse contato no mundo deve dar umas 7 pessoas hoje. Na época era eu em designer. Então assim, ter algo pronto e ter conhecimento da ferramenta permitiu que a gente conseguisse fazer algo funcional em um mês e meio. A gente já tinha todo o mecanismo de relato com o sistema de curadoria. Eu não mostrei o sistema de curadoria aqui, que é um sistema de... A gente recebe o relato, mas o relato está bom? Não, normalmente a pessoa vai botar um texto, botar uma imagem. Uma imagem serve para quê? Eu que estou, sei lá, alguém lá do Acre botou uma imagem no relato dela. Eu estou aqui no Rio, vou ver esse relato. Esse relato vai me ajudar? Provavelmente não. Então a gente tem um sistema de curadoria para melhorar isso. Tem pessoas que trabalham com o sistema de curadoria. A gente tem uma equipe voltada para isso também. Equipe de comunicação e tal. Tá ficando bem legal o projeto. A gente já passou por uma área difícil, mas agora está... É, com esses apoios que a gente tem hoje do Ministério da Saúde, está bem... Obrigado, parabéns. Ah, mais alguém aí? Então é isso, pessoal. Vamos finalizar aqui, valeu. Assim, eu pensei em fazer algo bem simples, poderia mostrar muito mais tecnologia, mas já dá para ter uma ideia do que é o projeto da Comunidade de Prática. Quem quiser mais informação, é só mandar aí algum e-mail para o meu e-mail do Thales, ou ir lá no GitHub, que boa parte do código que a gente faz está disponível no GitHub. Está lá na primeira tela aqui. / Alberto Souza. O IJS é um framework que a gente criou, né? O que estou tocando boa parte dele. Hoje já tem uma segunda equipe que trabalha com o IJS, que está desenvolvendo. E o IJS é totalmente público. O nosso sistema de Drupal e de WordPress, que é parcialmente público. Tem coisa que a gente não libera. É isso, valeu, pessoal.